Alô, galera do YouTube, eu falei o Ramiro. Hoje vou mostrar como verificar a sua rede de vulnerabilidade usando uma ferramenta do Avast. Peço a vocês que visitem meu canal, compartilhe, comente, deixe seu like. Comente o vídeo. Se for útil, deixa o like. Vamos abrir o Avast aqui. Abrir aqui o Avast, aqui em proteção e aqui em verificar de Wi-Fi, escaneamento de rede, e aguardar analisar toda a rede, 1%, 2%, e aí vai, você aguarda. Eu vou até pausar aqui e deixar ele terminar fazer o trabalho dele. Pausar aqui. Voltei aqui. Ele achou que meu PC estava vulnerável. Outro vírus Anacolai. Então precisa ser atualizado. Ele também verifica se tem alguma vulnerabilidade no roteador. Se o DNS foi trocado por algum malware, algum vírus. Ele mostra tudo. Sua rede. E qual dispositivo está conectado? Se tiver algum dispositivo estranho aqui, você vai saber. As marcas, se tem um PC conectado. E detecta que tomei o TP-Link. Essa ferramenta é muito útil para verificar vulnerabilidade na rede. Para terminar, compartilhe, comente, deixe seu like, se inscreva no canal e comente o vídeo. Se o vídeo for útil, deixa o like. Valeu, abraço, tchau.